nação rubro-negra, mais uma segunda-feira e junto com ela mais uma TV Fla aqui no Esporte Interativo. Essa é a hora de você ficar atualizado sobre todas as notícias do seu clube do coração. Mas antes tem aquele nosso desafio. Eu quero ver quantos sócios torcedores a gente consegue hoje durante o programa, hein? Essa é a hora da maior torcida do mundo fazer a diferença e ajudar o Mengão a ser ainda maior. Então, para você que ainda não conhece o programa Nação Rubro-Negra, entra lá, viresócio.com/fla. Lá você vai ver que o torcedor tem uma série de vantagens, mas quem ganha mais é o Mengão com a sua ajuda. Então, não perde tempo não. E você que já aderiu ao programa Nação Rubro-Negra, contribuiu para que o Mengão trouxesse o nosso novo comandante, Mano Menezes. E aí a gente já começa o programa vendo como foi a primeira semana de treinamentos do nosso novo técnico lá no Ninho do Urubu. Primeiro dia de treinos do técnico Mano Menezes à frente do Mengão foi bem tranquilo. Logo ao entrar no campo, o comandante bateu um papo rápido com o centroavante Marcelo Moreno. Os jogadores fizeram um trabalho físico leve e não tiveram contato com a bola. A atividade contou ainda com uma descontraída conversa particular com o capitão Léo Moura. Após o treinamento, o meia-atacante Carlos Eduardo concedeu entrevista e falou da expectativa de voltar a trabalhar com o Mano Menezes. Olha, o Mano, todo mundo sabe que em 2007 fiz uma campanha muito linda com o Grêmio. Ele que me colocou aos profissionais, quando estava nos juniores do Grêmio. Cheguei à final da Libertadores com ele, um cara que me ajudou bastante desde o começo, quando subi no profissional. É um cara experiente, um cara que evoluiu, sempre chegou como treinador, então com certeza para mim... É uma honra muito grande voltar a ser treinado por ele. E essa é a hora de você continuar contribuindo para novas contratações. Então não perde tempo não. Entra lá, viresócio.com/fla. E já que a gente estava falando em Mano Menezes, vamos conhecer um pouquinho mais do perfil do nosso novo treinador. Luiz Antônio Wenker Menezes, o Mano, começou sua carreira como treinador em clubes pequenos do interior do Rio Grande do Sul. O comandante ficou conhecido após a incrível vitória do 15 de novembro por 3-0 em cima do Vasco, em pleno São Januário. Em seguida, assumiu Caxias do Sul. Mas o nome do treinador ganharia mesmo notoriedade quando Mano chegou ao primeiro time grande de sua carreira, o Grêmio. Com a difícil missão de reerguer um time recém-rebaixado, Mano conquistou a segundona numa das partidas mais épicas da história do futebol brasileiro, a Batalha dos Aflitos. A boa campanha no Brasileirão de 2006 levou o Grêmio à Libertadores do ano seguinte. Mano seguiu fazendo ótimo trabalho no time gaúcho e com o apoio do diretor Paulo Pelaipe levou a equipe à final da Libertadores em 2007. Em 2008, Mano assumia novamente um grande desafio. Levar o Corinthians de volta à elite do futebol brasileiro após um trágico rebaixamento. Mano não só conquistou novamente a Série B, como levou o time paulista a duas finais consecutivas de Copa do Brasil, conquistando o título em 2009 sobre o Internacional. Colecionando bons trabalhos, Mano receberia em julho de 2010 o convite que todo treinador sonha: dirigir a seleção brasileira. No comando da equipe, conquistou bons resultados nos primeiros amistosos. Contudo, na primeira competição oficial, o treinador foi mal. Apenas uma vitória e eliminação precoce nas quartas de final da Copa América. Mano também foi o responsável por guiar os meninos da seleção olímpica nos Jogos de Londres em 2012. A equipe fez grande campanha com 5 vitórias até chegar à finalíssima. No jogo decisivo, porém, a seleção sucumbiu diante do México e mais uma vez viu destruído o sonho do ouro olímpico. Após vencer pela segunda vez o Superclássico das Américas contra a Argentina, Mano seria demitido do comando do time brasileiro. Agora, Mano Menezes veste vermelho e preto. Toda a torcida do Mengão está do lado do novo comandante, esperando que ele repita aqui os bons trabalhos de outros clubes. Boa sorte, Mano! A nação rubro-negra confia em você! E agora é hora de ver o que a gente mais gosta, gol! Então pode se preparar para apreciar e vibrar com os golaços dessa temporada do elenco rubro-negro.
Bom, a TV Fla agora vai para um rápido intervalo e você pode aproveitar para garantir a sua carteirinha de sócio torcedor. Entra lá, viresócio.com/fla. Mas não sai daí não, porque eu volto com muito mais. Tem uma entrevista exclusiva com o ator e fanático rubro-negro Bruno Gissoni. E qual o seu maior sonho? Meu maior sonho? Ah, tem vários, depende. Tinha até o sonho de ser presidente do Flamengo. Isso que eu ia falar. Pois eu ia chegar nesse ponto. Qual é? Me conta um pouco disso. Rubro Negro de verdade compra produtos licenciados do Flamengo. São copos, kit churrasco, linha infantil, bonés, camisas oficiais e muito mais. Produtos originais do Mengão para você, que é rubro negro da cabeça aos pés. E é claro, você encontra isso tudo em todas as lojas oficiais do Flamengo. Então, se você é rubro negro de coração, vista-se com orgulho. Adquira sempre produtos licenciados do Flamengo. Pirata, tô fora. Só uso original. Eu sempre fiz o que pude pelo Flamengo, o que estava ao meu alcance. Me aposentei, mas nunca parei de jogar, porque no Flamengo, o jogador torce e o torcedor também joga. Somos 40 milhões de jogadores. Venha jogar com a gente. Seja um sócio torcedor. Ainda não é? Inscreva-se no site ou no clube. A maior torcida do mundo faz a diferença. Você, torcedor rubro-negro, que tá com saudades do Maracanã. Lembra qual foi a última vez que o Flamengo jogou no Gigante antes das obras? Pois é, você vai ver agora aqui na TV Fla. Foi num Flamengo e Santos. Já são quase 3 anos de espera. 5 de setembro de 2010 foi o dia que a Magnética pôde acompanhar o mais querido pela última vez no Maracanã. A partida contra o Santos marcava a estreia de 2 novos atacantes do Mengão. A dupla D2. David e Diogo foram contratados por Zico com a difícil missão de substituir Adriano e Wagner Love. Contudo, a dupla D2 não balançou as redes no primeiro jogo. O Flamengo jogou bem e criou diversas oportunidades, como essa desperdiçada por David após bela jogada do lateral Léo Moura. Mas, assim como na estreia do Brasileirão esse ano, o time do Mengão não saiu do zero contra a equipe do Litoral Paulista. O grito de gol está entalado na garganta da nação e a Magnética não vê a hora de fazer a festa de novo no Maracanã. Bom, você já viu aqui no programa várias ações de sócio-torcedor. A gente vai relembrar então quais foram elas e tudo que o Mengão já conquistou com o programa Nação Rubro-Negra e com você que aderiu ao sócio-torcedor. O torcedor sempre foi o maior patrimônio do Flamengo. Por isso, aposentamos a camisa 12 em homenagem à Nação Rubro-Negra. E agora, mais do que nunca, chegou a sua vez de fazer a diferença para ver nosso time cada dia mais forte. Já somos mais de 26 mil associados aproveitando todas as vantagens do programa, com descontos em ingressos e encontros com grandes ídolos. E aí, já descobriu qual o plano que mais combina com você? Acesse viresócio.com/fla e escolha já o seu. A gente deseja que a torcida do Flamengo esteja sempre se relacionando com o Flamengo da melhor forma possível e da melhor forma que ela puder. É muito importante a participação no programa Sócio-Torcedor, como vem sendo continuamente apregoado por todos os líderes do Flamengo. O Flamengo precisa de você. E você pode ter certeza que o Flamengo vai retornar em muita alegria, muitas conquistas e muitos ídolos para nós todos, porque eu também sou Flamengo. Quanto mais sócios se inscreverem no Nação Rubro-Negra, mais forte será nosso time. O técnico Mano Menezes e o atacante Marcelo Moreno já foram contratados com a ajuda do sócio-torcedor. Somos 40 milhões de apaixonados. Imagina quantos craques podem vestir o manto sagrado se a torcida fizer sua parte. Entre em viresócio.com/fla e ajude o Mengão a montar um time capaz de ser campeão de tudo. O sócio-torcedor é um conjunto importante e representativo dos torcedores do Flamengo. São aqueles que já se dispuseram a ajudar o desenvolvimento do Flamengo, né? O sócio-torcedor hoje é um importante financiador do nosso time de futebol, né? Os recursos sócio-torcedor, eles são únicos e exclusivamente direcionados ao futebol e
ele já está permitindo até contratações de mais expressividade, como a do Mano, como a do Marcelo Moreno, e que a gente espera, com o crescimento do sócio-torcedor, trazer muito mais ídolos e, consequentemente, os títulos, né, para o Flamengo estar na altura, que demais, no patamar da qual ele jamais deveria ter saído. Né? Com o programa de sócio, o torcedor ganha diversas vantagens. Mas não se esqueça, o importante mesmo é ajudar o Mengão. Quer recompensa melhor do que ver seu time do coração brigando por todos os títulos? Você pode fazer parte dessa parceria de sucesso. Vire sócio torcedor e deixe o Mengão ainda mais forte. Você que está aí me vendo, Flamengo é raça, amor e paixão. Flamengo mais do que nunca precisa de você, de mim, de todo mundo. Você se associando, você está protagonizando uma virada histórica do Clube de Regata do Flamengo. E você não pode deixar de sair da sua cadeira e se associar. Vai ser bom para você, mas vai ser ótimo para o Flamengo. E sendo ótimo para o Flamengo, é aquele bálsamo da alma que a gente precisa de ganhar absolutamente tudo. Valeu? Beijão, a gente conta contigo. Saudações, rubro-negro. Aqui do meu lado, ele, que é o maior jogador de gols olímpicos da história. E hoje está aqui na TV Fla porque eu vou propor um desafio. É claro, de gol olímpico. Tudo bem, Pet? Tudo bem, cara. É um prazer. É um prazer ter você aqui com a gente. Você lembra quantos gols olímpicos você já fez durante toda a sua carreira? Oficiais nos Jogos, 8. Qual gol olímpico mais marcante na história da sua carreira? Mais marcante? Acho que o último. O último contra Galo, lá em Belo Horizonte, em 2009. A gente estava disputando um jogo. Se tivéssemos perdido esse jogo, o Galo ia assumir a liderança. E nós entrávamos no G4. Então, esse gol nos proporcionou uma vitória em cima do Galo. E, consequentemente, depois chance para buscar o título e conseguimos. Acho que esse é mais marcante. E teve um contra o Palmeiras também, né, em 2009. Teve esse jogo anterior contra o Palmeiras, né. Teve também importante contra o Vasco, sempre contra o Vasco no clássico é importante. O que, que é preciso para fazer um gol olímpico bem? O que, que é preciso? Precisa muita coisa, né. Primeiro os gols saem, acho que meio com sorte, né. Depois você pratica com... Eu tenho um cruzamento bem fechado, bastante forte, que facilita que meus atacantes ou defensores atacassem para proporcionar para fazer o gol. E a gente estava falando do brasileiro de 2009, naquele escanteio que o Angelim fez o gol, você pensou em bater direto? Não, não pensei. Esse jogo foi muito importante, então naquele momento a expectativa era muito grande que eu pudesse fazer o gol nesse jogo, decidir o campeonato. Mas eu, nesse jogo, principalmente, nenhuma vez bati direto no gol. Não quis bater, quis realmente procurar o Angelinho, o Adriano, que tínhamos bons cabeçadores, o David. Depois que os goleiros começaram a descobrir esse seu dom para o gol olímpico, você continuou fazendo. Ficou mais difícil ou não? Não, é sempre difícil. Você precisa de uma muito boa batida, um pouco de sorte, um mau posicionamento, né? Precisa de tudo, porque não é fácil. Se você fica batendo e o goleiro só concentra em você, você não... acho que o percentual que você possa fazer o gol é mínima. Então, eu vou propor um desafio para você. Gente, ele tá de calça jeans, a gente conseguiu uma chuteira para ele, então vai ser um pouquinho mais difícil, né? Mas a gente vai ver quantos gols olímpicos você consegue fazer. De calça jeans, vamos ver quantos gol você vazio, consegue. Gol vazio, né? vamos ver. Mas antes, vamos aquecer um pouquinho, né? Claro, tem que aquecer. Então, vamos lá. Nossa! Eba! Já fiz primeiro! De primeira. Já dois, hein? Quanto tu falou? 3 ou 5? 5. É, se acertar essa, já foi. Na cara. A última.
Olha, você teve 5 tentativas, sendo que você acertou 2 de primeira. Aliás, 3, 2 de primeira. Ah, fiz o primeiro gol 100%, segundo foi 100%. 100%. E o terceiro 99%, bateu na trave. Calça jeans. Calça jeans, perfeito. Dou 5, 3, uma bola na trave e outra aqui no cantinho. No canto, gente. Quase na gaveta, gaveta por fora. Pô, tô bem, galera, ainda, gordo, mas... Arrasou, arrasou no desafio. Você sabe que eu fui chutar e eu fiquei com dor. Ficou dor. Eu também ficou. Fiquei com dor e meu chute foi muito fraquinho. Fiquei com dor de você, do teu chute. Dá pra perceber que você foi jogadora de futebol. Bom, foi maravilhoso o seu desafio, arrasou. Queria então te agradecer a presença aqui na TV Fla. Adorei o desafio. E agora, pode terminar mandando um recado aí pro torcedor rubro-negro. Bom, um grande abraço para todos vocês. Vocês me deram muito apoio, muita alegria e foi prazer, imenso e honra ter feito parte nessa história desse grande clube como o Flamengo. Bom, vocês estão acostumados a ver ele esbanjando talento nas novelas e hoje ele vai esbanjar talento como torcedor do Flamengo aqui na TV Fla. Bruno Gissone, tudo bem? Tudo ótimo. Tudo bem. É um prazer ter você aqui, viu? Prazer é tudo meu. Quero saber como começou essa sua paixão pelo Flamengo, que você é um apaixonado pelo time. Ih, não lembro. Desde que eu me conheço por gente, eu sou flamenguista doente, fanático, de El Maracanã. Não lembro. Só sei que meu padrasto era flamenguista, eu acho que ele me incentivou um pouco também. Tinha um primo meu distante também que também era. E foi deles aí que surgiu essa paixão imensa pelo Flamengo. Você costuma frequentar os jogos desde pequeno ou começou aí mais pra frente? Então, eu morei muito tempo nos Estados Unidos. Eu morei minha adolescência toda praticamente nos Estados Unidos. Quando eu voltei pro Rio de Janeiro, que acho que foi em 2007, 2008, 2009, 2010, eu não perdi um jogo no Maraca. E fiquei triste pra caramba quando o Maraca fechou nossa casa. Mas agora eu tô louco pra voltar aí pra casa. E como que é Bruno Gissone assistindo ao jogo do Flamengo? Ah, eu não consigo parar quieto, não. Eu tento me acalmar antes de começar o jogo. Eu converso comigo mesmo, assim. Eu falo, Bruno, ó, sem gritar, você não pode ficar sem voz. Então vamos torcer com calma. Só que primeira jogada já começa a gritar. Não dá pra ficar normal vendo o Flamengo, não. Fica nervoso, né? Muito. E agora tem a chegada do Mano Menezes. É. Queria saber o que você achou da chegada do Mano. Eu acho que o Mano é um treinador que tem a cara do Flamengo, um gauchão, é um cara... Que segura o time muito bem, né? Tem o respeito de todos os jogadores. E apostando no Mano, o Flamengo mostra que tá querendo deslanchar de vez, né? Se vierem mais 2 ou 3 reforços aí de peso, acho que o time... Já tá bom, né? É. Bom, a emoção, quando o Flamengo faz gol, é aquela emoção que você tá acostumado de ver no Maracanã, enfim. Qual momento da sua carreira você pode comparar a emoção com o gol do Flamengo? Qual momento na sua carreira foi tão emocionante, assim, contracenar com algum ator que, enfim, que você admire? Tem alguns momentos que eu já vivi no próprio teatro também, que são... O teatro é um lugar onde o ator tem um contato direto com o público, que é mais ou menos isso, né? Que num estádio, no Maracanã, lotado, você tem um clímax, uma atmosfera, uma mistura de emoções no ar, assim, é de milhões de pessoas que não sei se dá pra comparar, né? Mas a notícia quando a gente é chamado para fazer uma novela, quando a gente vai contratar com grandes atores, são emoções muito grandes também. Legal. Como que você vê o time do Flamengo nesse momento agora? O que você está achando dessa diretoria nova? Como que você avalia esse time, o momento do clube mesmo? Então, não é puxando o saco não, mas eu acho que todos os passos que foram dados até agora foram corretíssimos. A gente está economizando uma grana legal, assim, de salário de jogador, está apostando na base. Acho que é esse passo mesmo, tem que reciclar investimento em CT, patrocínio. Acho que tudo foi feito da forma corretíssima. E a torcida tem que ajudar, como sempre. Tem que ajudar. Esse projeto do sócio-torcedor também está sendo fundamental. Eu já sou sócio-torcedor desde o início, desde o primeiro dia. É isso que eu ia falar, você já tem sua carteirinha de sócio-torcedor. Já, tem que contribuir todo mês ali, né? E quando o Maraca voltar, a gente vai ter que ralar para o ingresso, né? Então quem é sócio-torcedor vai estar um passo à frente. Queria saber o que você acha da importância desse projeto para o clube, o Nação Rubro-Negra, que é esse projeto. É fundamental, assim, todos os grandes clubes do mundo têm esse tipo de projeto e o Flamengo não podia estar atrás. A gente tem 40 milhões de torcedores,
E eu acho que essa iniciativa aí do marketing do Flamengo, o BAP, o Bandeira, todo mundo, o Alin, né? Acho que é fundamental. A gente tem que transformar essa paixão, esse inúmero, essa torcida gigante que a gente tem, em renda, em algum fruto para o clube. E essa é uma das primeiras iniciativas. Né? E qual é o seu título inesquecível do clube? Então, eu queria ter presenciado 92, 87, 81, mas eu era muito pequeno. E eu vi 2009 agora, mas eu estava no estádio também, no Maraca, no gol do Pet, que foi inesquecível, né? A torcida do Vasco zoando a gente prestes a perder o título. Aí aquele camisa 10 eterno lá, botando com carinho ali na marca da falta e botou no ângulo. Até hoje a gente tem que zoar o vascaíno. E você tem algum ídolo no futebol? Eu tenho... o Zico nem conta mais, que Zico é ídolo de todo mundo, né? Mas eu gosto muito do Leonardo também, até pelo percurso dele no futebol. Ele é um cara que fala, sei lá, 6, 7 línguas. É um cara que tá muito ligado ao Flamengo até hoje também. É um cara que eu admiro bastante, mas tem o Júnior, eu já treinei com o Zico assim, uma vez ele, no CFZ, e aquele cara é um mito, né? Não tem nem o que falar do Zico. Tem alguma história com ele de algum encontro? Então, tem essa vez que eu tava jogando no CFZ, treinando normalmente, e ele entrou no campo pra dar o treino, mas eu não percebi, porque ele tava com o uniforme do CFZ. Quando eu me dei conta que eu estava do lado, mesmo campo que o Zico, eu tinha, sei lá, 7, 8 anos de idade, eu não conseguia mais andar em campo. Eu parei e ele falava, pô, esse movimento aí, moleque. Eu só olhava para ele como se ele fosse um deus e foi engraçado esse dia. Consegue lembrar de algum gol inesquecível dele? Dele, eu lembro, eu vejo só pelo YouTube, né? Mas os gols de falta dele são incríveis. E aquele, um dos últimos que ele fez pelo Kashima também, que não era uma bicicleta, era um negócio meio voador no ar, só ele pode fazer essas coisas, mas foi incrível aquele gol também. E qual o seu maior sonho? Meu maior sonho? Tenho vários, depende. Tinha até o sonho de ser presidente do Flamengo. Isso que eu ia falar, pois eu ia chegar nesse ponto, me conta um pouco disso. Com essa diretoria nova eu tô mais relaxado, assim, acho que o Flamengo tá em boas mãos. Tomara que a próxima eleição fique essa galera de novo e é isso, crescer a cada dia. Mas pelo currículo, né? Não, que não é muito grande, mas pelo meu histórico no futebol, eu entendo bastante. Então, por isso que eu via muitos erros, eu discordava de muitas coisas, mas agora eu acho que está no caminho certo. Quem sabe, mais para frente, sabe, né? Um novo presidente para o Flamengo. Bem mais para frente. Bom, para a gente finalizar a entrevista, eu tenho um presente para você. Opa! Isso é uma raridade, olha, né? Ninguém só consegue. Nova camisa do Flamengo, toda sua. Pô, que delícia, muito obrigado aí. Linda, né? Muito bonita. Igual, já tô também com a minha. É isso aí. Bom, gente, vou finalizar o programa de hoje com o Bruno aqui do meu lado. Sempre lembrando que você pode continuar acompanhando a gente lá pelo YouTube ou pelo Facebook. E aproveitar também para virar sócio torcedor, como o Bruno, né, Bruno? É isso aí. Entra lá, viresócio.com/Fla, escolha seu plano porque essa é a hora de ajudar o Mengão. E na semana que vem eu te espero para mais um encontro aqui na TV Fla, a TV mais querida do Brasil.